Pessoal, chegou um Ecos aqui para nós e ele chegou com um barulho do lado direito da suspensão. Já foi trocado bucha das bandejas, mas não resolveu os problemas. E a gente verificou, fez a revisão e a gente constatou que esse coxinho aqui do lado direito tá bem gasto, ó. Ele não tem os ressaltinhos aqui que segura o balanço, segura o movimento da coluna do amortecedor. Então ele faz barulho. Isso aqui é um defeito crônico do Ecos. Então a gente chegou à conclusão de trocar isso aqui e aproveitou também para trocar as bieletas. A gente coloca as bieletas novinhas, com certeza vai resolver o problema. Tá ok? Deixa um like aí pra gente, para ajudar o canal, pra gente estar sempre mostrando os defeitos que tem. Tá bom? Obrigado. Valeu.